like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet. I am gonna give you what you need. Salve, rapaziada, tranquilidade? Como é que vocês estão aí? De boa? Meu nome é Miguel e vocês estão no canal do Nomemod BR. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar as configurações que eu uso no aplicativo Telo FPV, que é um dos motivos determinantes para ter uma qualidade boa com seu Telo. Já vamos abrir aqui o aplicativo Telo FPV sem enrolação. É interessante usar a versão paga do aplicativo, porque as piratas que tava rolando aí deu altos bugs e uma galera perdeu o Telo por causa disso. Eu vou passar rapidinho aqui pelas configurações gerais, beleza? O limite de altitude eu deixo setado em 30 metros. O alerta de bateria serve para te avisar quando a bateria tá acabando. Eu deixo em 15%. Quando a bateria tá fraca ou acontece alguma adversidade, a tendência do Telo é pousar. Por isso eu deixo o auto cancelar pouso ativo. Já me salvou de várias frias. Auto decolagem eu deixo desligado, porque se você for configurar para decolar pelo botão do controle, vai ter que abrir, tirar o celular do óculos para poder confirmar a decolagem. Então eu deixo desligado. Eu sempre deixo também o som para alertas ligado, porque às vezes você tá distraído ali no voo e nem percebe se tá acontecendo alguma coisa. Headless é um modo sem cabeça, eu deixo sempre desligado também. Limite de distância eu deixo zerado, dá pra ir até onde eu aguentar. A inclinação eu deixo no máximo, 25 graus, isso vai fazer com que o seu Telo fique mais rápido. A próxima configuração é o RTH, eu deixo 15 metros de altura mínima, deixo desligada a opção de pousar na chegada, limite de velocidade eu deixo no máximo, e o modo Sport eu deixo desligado, beleza? Em diversos eu não mexi em nada, tá? Assim como veio de fábrica. Volte para as configurações e vá em vídeo e foto. Aqui é onde está a parte mais importante desse vídeo. O bitrate do vídeo eu deixo em 3 Mbps. O intervalo do frame eu deixo em 4s. O bitrate de gravação eu deixo no máximo 8 Mbps. Eu deixo desativado o indicador de erros. E também eu deixo desativado gravar o áudio. Às vezes isso dá conflito quando eu estou gravando a tela do celular. A opção iniciar gravação de vídeo ao decolar eu deixo ativo, pois como eu decolo usando o controle, isso é muito importante. No menu Foto 1, a única opção que eu deixo desmarcada é estampar altitude nas fotos. Quando estiver com o Telo em voo, você pode calibrar o centro de gravidade. Isso é bem importante também. Se o seu celular não tem a opção de gravar a tela, você pode usar o próprio aplicativo Telo FPV para gravar a tela do seu celular. E se você ficou com dúvida de algum item nos menus do aplicativo Telo FPV, você pode clicar na opção Ajuda. Você vai encontrar o manual do Telo FPV em português e vai esclarecer qualquer dúvida de qualquer item do aplicativo. Quero mostrar as opções do modo FPV, que é o modo que eu mais uso nesse aplicativo. Clicando nessa engrenagem vai aparecer algumas opções. A primeira opção é o centro X, distância interpupilar, eu deixo em menos 4. Logo abaixo vemos a opção centro Y, eu deixo menos 1. Na opção escala no modo do vídeo, eu deixo 16:9 em 74. Na última opção efeito 3D, eu deixo como veio original do aplicativo. A configuração do modo VR está setada para o meu óculos, que é um Samsung Gear VR, com as lentes de 42mm de vidro. Se mudar o modelo do óculos, com certeza essas configurações serão outras. Se você chegou até aqui e ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, pô, dá uma moral pra nós. Aqui vai ter muita informação sobre o Telo e principalmente sobre como fazer FPV com o Telo. Todas as gambiarras que eu fiz até hoje tá aí no canal. Qualquer dúvida que você tiver, deixa uma mensagem aí, deixa um like e é nóis, tamo junto. Acompanhe o restante do vídeo e perceba a qualidade da imagem do Telo.